Bem com você? É, eu acredito que você não vai me ver hoje. Então, o vídeo especial de hoje são as saúvas, ou formiga mesmo. Aquela formiga que quando ela cresce vira uma tanajura, que a grande maioria das pessoas comem aquela a bundinha da tanajura, que são os ovos que ela coloca ali. Bom, não sei se eu tô Vou conseguir aqui focalizar, mas isso aqui, ó, era o meu morango. Deixa eu ver, tentar focalizar aqui. Ah, pois é, elas estão comendo a folha do meu morango e ela sempre chega nesse horário, entre 8 e 9 horas. Ela faz adicional noturno, como aqui tá muito quente. Na verdade, Pernambuco sempre foi quente. Agora aí, ó. Elas estão trabalhando à noite. Pra não esquentar, né? Então, isso aqui era um morangueiro, né? Ela já tá finalizando praticamente ela. Aqui embaixo tá alguns que já estão carregando o restinho de folhas. E aqui estão elas novamente trabalhando. E levando aqui o que sobrou do meu morango. Agora, aí. Admiro muito ela trabalhando à noite. Não é? Não tem tempo ruim. Esse aqui já era o morango. Acho que ela não quis mais as folhas. E foi para o outro. E se eu deixar, ela com certeza vai chegar nesse aqui também. Não é? Bom, ali. Era também um pezinho de feijão que elas estão levando também. Deixa eu ver aqui se tem mais alguma coisa. Aqui é outro pé de morango também, que em breve elas irão chegar, se eu não chegar primeiro. Aqui não. Lá minha acerola também não. Ela por enquanto tá só no meu morango. Eu vou acabar com a festa dela agora. Eu preparei aqui, ó, um extratozinho com fumo, pimenta, sabão neutro e tem o que mais aqui adicional que eu coloquei, óleo de citronela. Na verdade aqui tá uma bomba, inclusive tem até álcool aqui. Depois de agitar, eu vou dar uma borrifada agora legal para espantar de vez essas formigas. Bom, se você tem algum caso semelhante a esse também, coloca aí no comentário para as pessoas novas que estiver chegando, que estão chegando na verdade, para ver qual foi a sua experiência. Bom, agora é a hora do extermínio. Na verdade, isso aqui não vai matar, é só mais para dar uma espantada nelas e para que ela demore pelo menos uma semana assim. Vim pra cá. É triste, a pessoa cuida com tanto carinho. Eu sei que ela tem que fazer a parte de formiga dela, mas eu não quero que ela faça aqui. Vá lá no vizinho, lá tem um pé de goiaba, tem quase 5 metros de comprimento, tem muita folha, mas ela vem pra cá. E aqui eu tô na altura de aproximadamente 4 metros. Ela prefere subir e comer o que tá aqui, né? Em vez de pegar o que já tá lá no chão. Vai entender, formiga. Bom, o vídeo vai ficando por aqui. Desculpem aí por não aparecer no vídeo, mas em breve eu estarei fazendo outro vídeo falando também sobre formiga. Não agora, depois. Tá bom então. Obrigado por assistir até aqui. Ó, se foi importante, dá uma curtida aí no canal e se inscreve se você é novato também. Tá bom? Até mais.